Aê, galera! Por isso daqui primeiro tem um pedaço do mapa aqui da Terra-média, muito louco. E também tem aqui, ó, o Summer aí aparecendo de novo. Os espectros do anel, que muito louco, vamos dar uma olhada aí. Aqui, galera, tem mais, não para por aí não. Vamos dar uma olhada agora aqui no Gandalf, que muito louco. Vamos filmar. Vamos colar aqui já na editora Rocco. Tem uma maleta aqui pra quem curte Harry Potter, Animais Fantásticos. A maleta aqui do Newt Scamander, gigantesca. Vários e vários livros aqui, super legais. Vamos lá, dar uma olhada aqui. Fazer um 360 aqui. Muito louco mesmo, galera. Vamos dar uma olhada. Essa maleta. E a maleta abre em vários livros. Vamos lá, galera. Galera do Omelete aqui, meu. Manda um oi aí pra galera do canal Conselho. Vou sumir, ó. Vou sumir, ó. Ah, não foi não, ué. Cara, que aí, legal, meu. Galera do Conselho, obrigado por estarem aqui. E você que tá aí do outro lado, só assistindo, vem pra cá também. Cola. Tem bastante coisa, tem bastante CCXP pra rolar aí ainda. Diz aí. Cola. O stand da Omelete. Store que tá muito legal, tem coisa boa lá, né? Sim, sim. Inclusive o Box em Silêncio tem coisas de Anéis. Tem coisas de Anéis. Seria com a HarperCollins ou é... Não pode falar. Legal, assina o box do Omelete. Muito obrigado, valeu, hein? Valeu, gente. Simpático, valeu. Olá, aqui na Omelete Store. Fiquei sabendo que estariam à venda aqui
livros da HarperCollins. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, galera, achamos aqui. Olha só, os livros do Tolkien aqui sendo vendidos na Omelette Store. Galera, olha o que eu encontrei aqui, o pessoal da HarperCollins, a Tati e a Naira. Muito legal aqui. Vamos entrar aqui no stand da Warner Bros. Riverdale. Quem curte aí a série Riverdale, tem algo muito legal aqui. Muito louco mesmo, galera. Olha aqui o que tem aqui, quem curte Supernatural também. Tem algo muito legal aqui, uma atração lá dentro. Temos o stand aqui da Disney também. Olha a Netflix. Na Netflix tem bastante coisa aqui. Cavaleiros do Zodíaco. Galera, olha quem eu encontrei aqui, a Yara. Essa, a Yara faz parte de um grupo ali no WhatsApp, né? Um grupo sobre o Senhor dos Anéis. Também é inscrita do canal e veio direto da onde, Yara? Do Amazonas, de Manaus. Direto de Manaus. Tolkien de lá, tem uma galera forte lá. Ou seja, Tolkien também chegou ali no Amazonas. Chegou. Muito bom, dá um tchau aí pra galera. Falou, tchau, tchau. Depois da Casa de Papel, temos aqui Game of Thrones. Galera, tô com o pessoal do Super Combo aqui, animal. Eles também curtem o Senhor dos Anéis. Dá um salve aí pra galera lá do canal. Só os hobbits aqui, pessoal. Então, assim, perguntinha rapidinho aqui: qual o seu personagem favorito? É aquele cara esquisito. O precioso. Ah, é o Golo, amigo. Amigo. O Golo? E o seu? Eu acho que é o cara do seu nome dele. Tá, mas fala onde é que eu falo. É aquele cara que é lindo, com esse cabelo. Cara, o Ara. O cara é lindo. O seu? Eu gosto do Sam, porque ele é do futebol. O Sam é o grande amigo, né? É o grande amigo, companheiro. O dublador dele é o... Não é o Wendell, não. O Wendell. É o Wendell? É o Wendell.
Wendel Bezerra. Nossa, por um momento fugiu. Eu enfrentar o Wendel. Eu sou fã do Kim que vai morrer, que é o Anão. Verdade. A galera, estamos aqui na Riachuelo. Vamos tentar achar alguma camiseta do Senhor dos Anéis, né? Vamos lá. Bastante coisa do Harry Potter. Stranger Things aqui. Aí, galera, achamos aqui, ó. Essa eu já tenho também. Tem uma de manga comprida. Vamos dar uma olhada do outro lado aí, tem do outro lado aqui, ó. Tem aqui o portador do anel. Essa do Sauron e tem o Shaunot Pass. Muito top, barateza também, hein? Aí, ó, que muito louco. Olha esse do Smaug. Dá uma olhada aqui, galera. Planeta de Agostini aqui. Muito legal. Olha a criança ali, ó. C3PO. Dele o palco. Galera, olha quem eu encontro aqui. O escultor mais que famoso. Oi, tudo bem? Manda um oi aí pra galera, ele também faz escultura do Senhor dos Anéis. E aí, galera, tudo bem? É, amigo. O bolseiro aqui, parceiro meu. Somos amigos que vem direto do Paraná? Direto do Paraná. Caramba. Pra prestigiar, tem peça minha foto lá no stand da X3. Da X3? Olha lá. Vai lá tá olhar. Fechando agora, né? O pessoal que vier pra cá também vai lá olhar. Stand da X3, hein? E meu jovem grosso tá lá. Aí sim, hein? Não trouxe nada do Senhor dos Anéis dessa vez. Só do Senhor dos Anéis na Aero Studios já quebrou a banca pro Senhor dos Anéis. Verdade, né? Ficou legal, ficou bonito lá, né? Ficou muito. Beleza. Quer passar aí? Passa seu Instagram aí pra galera. Galera. Arroba Fábio TX, segue lá. Vai estar aqui embaixo, aí na descrição também o link pra vocês seguirem. Valeu! Valeu! E é isso, galera, a Comic Con vai ficando por aqui, pelo menos para o bolseiro. Aproveitem aí os outros dias, até domingo tá rolando. Não esqueçam de visitar essa parte aqui da Iron, que ficou muito legal mesmo, né? Bem temático. A galera já tá indo embora, já apagaram aqui algumas luzes, né? Não se esqueçam de se inscrever no canal. Segue lá o bolseiro no Instagram, curta a página também. Fiquem com Deus!